Um homem foi preso, sabe por quê? Ele estava ameaçando a mulher, os filhos, mas não é só isso não. Ele trancou os filhos e a mulher. É, mantinha eles dentro de casa, no cárcere privado. A polícia acredita que o homem ainda vendia armas contrabandeadas. Tudo isso em Sete Lagoas. A Priscila Mendes tem os detalhes. Ô Priscila, que coisa horrorosa, Priscila. Uma das pistolas calibre 380 e parte da munição apreendida foram localizadas com auxílio do cão da Polícia Militar na empresa em que o suspeito trabalha. Segundo a PM, a ocorrência começou quando policiais receberam denúncia de que uma mulher estaria sofrendo violência doméstica. Ainda segundo a polícia, a mulher contou que é casada com o suspeito há 18 anos e que sempre sofreu agressões verbais e físicas. Por medo, ela nunca registrou o boletim de ocorrência. Os três filhos do casal também disseram para os militares que eram ameaçados pelo homem. Os policiais montaram uma operação, já que também havia suspeita de que o mesmo homem estaria vendendo armas. Outra pistola 380 e um revólver calibre 38 foram apreendidos. O dono da empresa onde o suspeito trabalha também foi detido, já que uma das armas seria dele. Que loucura, né? O cara não basta ser bandido, não basta ser vagabundo. Ainda tem que fazer a família pagar o pato. Que a família tem a ver com a sua índole ruim, rapaz? Os filhos, pô! Os filhos!